Eu acho que eu já estou dando tempo demais. Você sabe, se deixar, eu passo horas. Mas em minha defesa, esse livro está me prendendo demais. Mas e aí? O que você tá achando da cabana? Eu escolhi a dedo pra você. Eu não sei se você reparou, mas tá o seu clima favorito. Eu não sei se o tempo lá fora está o seu favorito, mas a temperatura está ideal. E bom, eu sei que você tava precisando. Tem sido dias cansativos e difíceis. E às vezes tudo que a gente precisa é sair um pouquinho da rotina. Acredito que isso vai fazer bem pra sua cabeça. Vai acalmar os seus pensamentos, você não acha? Eu tenho certeza. E bom, você veio pra cá com duas amigas, eu e a Monique. E pra sua sorte, nós duas fazemos ASMR. Então, digamos que é a viagem mais relaxante que você terá na sua vida. Com certeza. Eu tava aqui pensando, inclusive, né, aproveitando que não dá pra sair agora, nem dá pra curtir muito lá fora no momento. Mas ainda temos mais alguns dias pela frente que vai dar pra fazer outras programações. Mas por enquanto que estamos presos aqui. O que você acha de eu cuidar um pouquinho de você? A vantagem de ter um ASMR personalizado e aplicado. Não é todo dia que isso acontece, sabia disso, né? Tá bom. Então, se aconchega aí, tá bom? Relaxa. Vamos fazer o seguinte. Quando você tava lá fora, eu e a mamãe conversamos. E ela sugeriu de eu te fazer companhia aqui nesse tempo. E depois você ir lá pra dentro e ela te ajuda a dormir. Você tava conversando com ela que tinha problemas de insônia. Ela super se disponibilizou a ajudar. Você sabe que durante a noite eu tenho mil e uma coisas pra fazer. Então pode ser assim? Ok, fechado. Mas agora. Eu vou cuidar um pouquinho de você. Eu relaxo muito quando alguém toca no meu rosto. Então eu vou limpar brevemente o seu rostinho antes de dormir, tá bom? Eu tenho essa esponjinha. E ela é bem relaxante. Bastante mesmo. Eu vou limpar com essa água micelar. Tá no finalzinho. Preciso comprar outro. Vamos lá, então. Agora, com licença, eu vou limpar todo o seu rostinho. Deu até uma refrescada, né? É porque é geladinho. É gostoso, né? Eu também gosto. Depois que eu descobri essa esponjinha, achei tão satisfatório. Ainda mais que eu tenho que estar sempre vendo algumas coisinhas pra comprar, sabe? Eu acabo descobrindo. Ok.
aqui esse hidratante. Ele é facial, tá? Então, eu vou passar aqui pelo seu rosto. Ele é bem denso. Chica, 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 chica. Colocar aqui também um pouquinho na minha mão. Vou espalhar. Espalha, espalha, espalha muito bem, espalha muito bem, espalha muito bem, espalha muito bem. E agora vamos pro meu momento favorito. E que eu espero que você goste também. Hora da massagem. Isso aqui me faz relaxar. Você é uma pessoa muito forte. E você sabe que eu acredito em você. Que você é capaz. Você sabe disso, não sabe? Eu não te deixo esquecer. Ok. Agora tem algumas coisas para você levar contigo durante a viagem. A primeira delas, não ri, tá? Eu comprei para você um presente. É uma máscara para você colocar nos olhos. Só que ela é geladinha. Então ela tem um gelzinho dentro, que é muito satisfatório. Você coloca em cima dos seus olhos, fica parecendo que um alien te abduziu, mas pelo menos é refrescante e dá uma acalmada na vista cansada, sabe? Às vezes a gente passa muito tempo, computador, celular, essas coisas. E isso aqui, sério, eu vou comprar até um pra mim também. Eu espero que você goste. Outra coisa que é minha, mas que eu vou te emprestar. Esse aqui é seu, eu te dei. Mas esse aqui é de uso geral, né? Pra todo mundo que quiser usar. Esse ossinho, ele tem vários orbes dentro. Mas você pode usar também pra... Se você tiver alguma dor de cabeça, algo do tipo... Ele, você pode botar na geladeira também e fica geladinho. Fora que ele é super fofinho de apertar. Nossa, eu não sei como até hoje eu não consegui arrebentar isso aqui de tão E a última coisa que eu queria te dar antes de você ir lá com a Monique, essa bolinha, você pode apertar bastante se sentir qualquer estresse ou ansiedade. Apertar bastante, relaxa, ela não estressa.
assim com facilidade, eu acho, né? Depende também do ódio no seu coração ou da felicidade, vai depender do seu estado de espírito. Mas até hoje, essa bolinha sobreviveu a todos os meus estados de espírito. Qualquer humor, ela está aqui firme e forte. Então agora, eu tenho a honra de passá-la a você. Eu espero que te acalme também, que te ajude, caso você precise. Antes de você ir pra lá e eu voltar a ler o meu livro, aqui. Leva com você essa coberta, pra caso você sinta frio durante a noite, né? Então, é bom você se aquecer e se sentir confortável. Tá? Vou deixar aqui contigo. Agora, eu vou voltar pra minha leitura. A mamãe tá lá dentro te esperando. Vai lá, que eu sei que você não vai se arrepender. Ela é excelente no que faz. Só de ouvir a voz dela, você relaxa na hora. Ela é o verdadeiro sonífero. Vai lá, ela tá lá no primeiro quarto. Aqui à direita. Ok, amanhã então eu preparo um café da manhã pra gente. Respire fundo. Tá ventando bastante, né? Eu sei que tá ventando. Mas o vento é lá fora. Agora você tá aqui dentro comigo. E você vai se acalmar. Eu tenho certeza que você vai se sentir melhor agora. A gente vai conversar aqui um pouquinho e daqui a pouco você estará fechando os olhinhos. Eu sei que a mata pode parecer assustadora e de fato ela é um tanto quanto a gente tem que enfrentar, principalmente se a gente estiver sozinha. Eu sei. Mas eu tô muito orgulhosa, muito mesmo, porque você encarou de frente, mesmo com o cansaço batendo inúmeras vezes. Você não desistiu. O desânimo até aconteceu em algumas partes do caminho. Você pensou em desistir, mas alguma coisa aqui dentro, não te deixou desistir. E eu fico tão orgulhosa de você por isso. E você verá que não importa quantos monstros apareçam no meio da noite. Não importa quantas pedrinhas você encontrará no caminho. Se a sua vontade de vencer for maior, você vai encontrar uma cabana, você vai encontrar um abrigo guiado pelo seu coração. Então, mesmo com o barulho do vento, fechando seus olhinhos, ouvindo esse barulhinho que parece uma fogueirinha,
fogueirinha que aquece o seu corpo nos dias de frio, chuva, que aquece a sua mente, seu coração. Relaxa ouvindo a minha voz, sentindo o toque. Sinta o carinho que você tem agora, carinho que faz você esquecer qualquer dor física ou emocional. Cafuné, cafuné, relaxa. E através desse pincelzinho mágico, eu vou passar no seu rosto. E cada vez que eu passar este pincel, você vai sentir mais sono, tá bom? Soninho.